Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Márcio Beltrão e bem-vindos a mais um vídeo Mabelle aqui no nosso canal Beltrão Box. Então, moçada, por favor, deixa um like no vídeo. Aproveitando a abertura, eu quero agradecer ao carinho de vocês. Eu recebo muitas mensagens falando que o Beltrão Box é o melhor canal Mabelle no YouTube, que eu não falo nada negativo do Matheus, da Isabelle, só elogio os dois. E sim, moçada, nunca vão ver aqui eu falando: "Ah, não sei quem falou isso do Matheus, estão cogitando tal coisa da Isabelle." Não, eu não trago fofocas nesse estilo aqui. Eu quero trazer apenas para vocês o melhor da Isa e do Matheus, nosso lindo casal. Então, muito obrigado pelo carinho de vocês. No vídeo de hoje, vamos ver finalmente a Isabelle conhecendo o Chupim, o cavalo do Matheus. Estão ansiosos para ver? Então, deixa um like no vídeo e roda o VT! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Que dia lindo. A gente tá aqui, a gente não tá no Alegrete. A gente tá pertinho de Uruguaiana. A gente veio uma estância de uns amigos do Matheus. A gente dormiu aqui essa noite. E que lugar lindo, gente. Vou mostrar pra vocês. Que lugar maravilhoso, que lugar precioso, gente. Um climinha maravilhoso, uma paz. Tá abrindo um sol com ventinho maravilhoso. Tô apaixonada, gente. E já vou iniciar, inclusive, minha despedida daqui, tá? Ó, que já me deu uma olhada ali. Que já me deu uma olhada dali. Ei, vá que cancele um voo. Meu Já me Deus. deu uma olhada dali, gente. Enfim, quando eu falo da minha ida, mano. Bom dia, gurizada. Olha aqui, ó. Saímos aqui para dar uma volta. Olha essas mocinhas. Só as bonecas aqui da Basca, ó. Tá louco, tô aqui Olha aí, com o Henrique aqui, ó. Querendo mostrar essas joias daqui. um pouco de água buena aí, mostrar pro Matheus e pro Brasil aí, ó. É coisa bem linda. Constância, decisão, destemida, água benta e siciliana. E só elas ali. Só as joias, aí, ó, os... constância. Aqui ele tá me explicando aqui das éguas que já são grandes campeãs aqui, a Constância. Constância, grande campeã de Esteio. Destemida, grande campeã de Esteio. Decisão, grande campeã da Expo Inter. Água Benta, terceira e duas vezes quarta melhor fêmea. E a Siciliana, que é da GAP, grande campeã de Esteio também. Olha aí, ó. Aí estão elas ali, ó. Aí estão elas, ó. Todas doadoras de embrião. Todas doadoras de embrião. Potreiro aqui da volta das casas. O meu boinha. Olha, coisa mais linda. Olha aqui, Isabelle deu uma passeada aqui na estância agora. Achou uma moeda. Tinha um cruzeiro. Achou um cruzeiro. Aham. Ai, cheio, olha aí. Cheia dos trocos agora. Né? Te mete. Te mete a capavulagem. Estamos nos despedindo da Já. cabanha Basca. Já. O que que tu achou daqui, amor? Maravilhoso. Que lugar lindo, incrível. Energia revigorante. Foi ótimo ficar aqui esse dia. Já tô com saudade. E você, tá com saudade? Já. De mim? De ti. De ti, da cabanha Basca agora. A gente passou esses 2 dias maravilhosos. A petiça podendo a cavalo. Pude reviver momentos de lidar com os bichos. Conheci esse pessoal daqui, nos tratou super bem. Agora vou voltar pro Alegrete. E eu pro Amazonas. Não, não é. Vamos pra São Paulo. E a gente vai conhecer o cavalo do Matheus, até que enfim. Vamos lá, Matheus. Tá ali ele. Todo lindo, já todo lindão. Está um clima bem friozinho, né? E aproveitando, o Matheus já me mostrou o que é uma petiça. Que ela tá bem ali. Cadê ela? Olha ainda. É. Vai ter um encontro, pessoal. Vai ter um encontro de duas petiscas. Olha o Chupim, meu amor. Famoso, ficou conhecido lá no Big Brother. Pode chegar pra ti, né? Ele é assim, ele é assim. Esse que aparece a mão, não é? Isso, esse aqui que eu chorei lá bastante. Chega aqui, vem pra ti, olha. Vou chegar andou aparecendo pelos pagos de Uruguaiana aqui, ó. E aí, gurizada, como é que estão? Tudo bem?
É uma honra estar aqui, esse lugar incrível que eu só conhecia por vídeo no programa Cavalos. Agora... Seja muito bem-vindo à Cabanha Paineiras. Muito obrigado. Oi, Henrique. É uma honra. Tá bem, parabéns pra esse carro. Ah, tá. Aí aqui são cocheiras, onde ficam os cavalos, que eles dormem aqui, se alimentam. Tá. Eles estão na cocheira, então. Estão nas cocheiras. Ah, tá, que legal. Os cavalos crioulos aqui. Que lindo, como gente. É que é o nome dessa que a Isabela vai mandar? Hanna. Hanna, tu vai andar na Hanna. E tu vai andar na Gisele. Eu vou na Gisele e tu vai na Hanna. É? Tu monta na Gisele primeiro. Bora ver, meu povo, olha ainda. Essa cunha tá aí. Sai com ela de cabresto. Matheus não entendeu que eu tô aprendendo na cavalo. A Gisele vai dormir aqui, se alimenta. Isso é a cocheira. É umas cocheiras. Ah, tá. Os cavalos crioulos aqui. Como é que é o nome dessa que a Isabela vai mandar? Hanna, vai andar na Hanna. Pegar um... Vai andar na Gisele. Eu vou na Gisele e tu vai na Hanna. É, tu monta na Gisele.